guerra, em um mundo de paz, onde dois grandes homens sempre foram rivais, formavam grandes exércitos, aqueles dois generais que de longe comandavam em nome de falsos ideais, matavam sorrindo sem pensar nem sentir, destruíram o mundo só pra não ter que dividir. Queria mais, cidades viraram ruínas, homens viviam como animais. Mas a força do destino pegou os dois grandes rivais pra salvar as suas vidas, se unir em torno da paz.